Introdução. Essa resolução do Conselho Nacional de Arquivos estabelece os procedimentos relativos à declaração de interesse público e social de arquivos privados de pessoas físicas ou jurídicas que contenham documentos relevantes para a história, a cultura e o desenvolvimento nacional. A resolução detalha os requisitos para a solicitação da declaração. O processamento técnico pela Comissão de Avaliação do Acervo Privados, o CAAP, os critérios de análise dos prazos e recursos, bem como os efeitos de declaração. Ela revoga resoluções anteriores sobre o mesmo tema, a fim de consolidar e atualizar os procedimentos. O objetivo é preservar a memória nacional, permitindo que o Estado brasileiro atue para resguardar arquivos privados de relevância histórica, cultural e informativa, viabilizando o acesso público a esses acervos. Trajetória da Resolução CONAC número 47. Primeiro, o CONAC possuía até 2020 a Resolução 17, que dispunha sobre os procedimentos relativos à declaração de interesse público e social dos arquivos privados de pessoas físicas ou jurídicas que continham documentos relevantes para a história, cultura e desenvolvimento nacional. Segundo, a publicação do Decreto 10.148 de 2 de dezembro de 2019, em diversos dispositivos do Decreto 4.073 de 3 de janeiro de 2002, regulamenta a Lei 8.159 de 8 de janeiro de 91, que dispõe sobre a Política Nacional de Arquivos Públicos e Privados, que foram alterados. Diante disso, o plenário do CONAC, em sua 97ª reunião na plenária, realizada no dia 29 de outubro de 2020, aprovou a alteração da resolução de número 17 do CONAC, que de forma que ela estivesse alinhada às alterações inseridas no Decreto 4.073 de 2002. Sendo assim, então, publicada na Resolução 46 de 2 de 22 de dezembro de 2020, que altera a Resolução de número 17 de 25 de julho de 2003 do CONAC. Depois disso, o Ministério da Justiça identificou a necessidade de que essa resolução fosse avaliada por sua consultoria jurídica para alguns ajustes. Após ser analisada nessa instância, ela precisou ser ajustada, combinando com a resolução de número 47, a qual revogou as antigas resoluções de número 1746. Aqui está o fluxograma da realização da trajetória da resolução número 47. Primeiramente, com a Lei 8.159, de 1991, em seguida com o Decreto Federal Brasileiro, de número 4.073, logo após, na Resolução número 17, que foi uma resolução normativa emitida pelo Conselho Nacional de Arquivos. Aí, em 2019, alguns artigos do Decreto 4.073/2002 foram revisados e editados para o Decreto 10.148/2019, o que resultou na criação da Resolução 46/2020, na qual foram a 17 e a 46, tanto as duas foram revogadas pela Resolução número 47/2021. A análise da resolução do CONAC número 47. A resolução define claramente os procedimentos que devem ser seguidos para solicitar a declaração de interesse público e social de arquivos privados, desde a apresentação e a solicitação até a decisão final, deixando esses procedimentos claros e organizados a quem solicitar esse apoio. Isso vai dos artigos 3 ao 4, do 5º, 3 ao 5º e do 10º até o 12º, que trata sobre os procedimentos a ser seguidos. Depois, a resolução permite que qualquer pessoa física ou jurídica
bem como os órgãos políticos, solicita a declaração de interesse público e social dos arquivos privados, demonstrando interesse específico, ou seja, permitindo a participação de diferentes partes interessadas. Isso inclui no artigo 3º e trata dessa possibilidade. Continuando ainda sobre a análise, o texto, no terceiro ponto a ser esclarecido, estabelece os prazos de resposta e solicitações e notificações de casos e ausência de informações necessárias e o direito de recurso em caso de decisões desfavoráveis, garantindo a transparência devido ao processo administrativo. Os artigos 4º e 9º. E do décimo até o décimo, e o décimo, do décimo é o 11º, que trata sobre os prazos e recursos. No quinto ponto, e final, a resolução prevê a análise técnica dos arquivos privados pela Comissão de Avaliação de Acervos Privados, o CAAP, levando em consideração os elementos como o estado de conservação, conteúdo histórico do acervo. O enfoque técnico deles é primordial para essa análise. O artigo 5º e seus parágrafos nos tratam da análise técnica para CAAP. E como foi formulada, como aqui foram também expressadas a formação e o conteúdo da legislação, então vamos para o que primeiramente foi realizar, né? Uma organização dos autores que tem interesse e supre a necessidade sobre esse tema. E os métodos técnicos científicos que são incluídos até no texto aplicado pela professora. Aí, então, aqui está o exemplo de uma organização, de uma reunião, né? E isso foi retirado da ata de número 97ª reunião plenária ordinária do Conselho Nacional de Arquivos, o CONAC, foi relatado que a Natália Cogio apresentou uma realidade do Arquivo Público de São José do Campos, que faz recolhimento de acervos após sua análise, mesmo sem declarar os interesses públicos social. E ela questionou sobre alterar o artigo 7º da resolução de número 17, no resolução número 17, para prever medidas sobre descumprimento dos termos de doação de arquivos privados, declarado de interesse público social devido ao tempo entre a sua declaração e efetiva doação. Aí a presidente considerou pertinente ter a previsão sobre o assunto na Comissão de Arquivos Públicos e não teria condição de monitorar. Aí teve uma discussão, foi discutida a necessidade de comprovar a procedência dos arquivos e identificar caso os detentores não eram os produtores ou proprietários originais. Aconselhei a aí vem uma análise técnica, né, que era acompanhando o IBRAM. Aconselhei e está sendo aplicado. Primeiro foi uma situação, depois um método que estava sendo aplicado em um órgão que trabalha com isso, que normatiza a declaração de interesse público, que foi considerada pertinente a avaliação dos processos de declaração do público geral. Essa, no final, foi realizada uma votação, né? Foi votada e aprovada a alteração de forma da resolução 17. Em coerência ao decreto 10.149/2019. Nas considerações finais, a resolução permite a participação de diferentes interessados no processo, avalia criteriosamente os acervos sob os viés técnicos e estabelece prazos e recursos previstos na lei. Em sua formulação, deu após um amplo debate no âmbito do CONAC, levando em conta a legislação vigente e uma experiência exitosa em outros órgãos do IBRAM, e de forma de atualizar os procedimentos anteriores consolidados, possibilitando maior agilidade de segurança jurídica e reconhecimento da relevância dos arquivos privados para a memória nacional. Por fim, destaca-se, portanto, no caráter consolador democrático do técnico adotado pela resolução,
47/2021 do CONAC no tratar deste importante assunto arquivístico. Aqui são as referências. Eu utilizei a coletânea, onde tem, e ela está atualizada na época de 2023, e a ata de reunião extraordinária, né? Ordinária.